Está sendo muito boa, pouco tempo, mas todo mundo concentrado, descansando bastante. Sabemos da importância do jogo e realmente vamos entrar com tudo, confiante para conquistar os três pontos e a vitória. Se Deus quiser, né? Tomara que tenha alguma falta ali para bater e eu possa ter essa oportunidade e aí tá com o pé afiado para fazer o gol e quem sabe, né, ajudar mais uma vez aí o time conquistar a vitória, mas o mais importante realmente é a gente ganhar, não importa se vai ser eu ou qualquer outro, mas muito, muito confiante para fazer um ótimo trabalho amanhã.